Olá, aqui é Daniel Alves, do canal Brasil dos Esquecidos. A gente vai trocar umas ideias, né? Tem uma prosa aí. Vamos falar de história, assim. Sabe que minha finalidade é mostrar sobre o Brasil, mostrar sobre as coisas do mundo, né? Então, nós vamos contar histórias. E se vocês gostarem, vocês cliquem aí no meu canal. Se inscreve, né, que a gente está sempre contando história da região, de história do Brasil principalmente, né? Nós vamos falar hoje sobre os navios a vapores. Os navios a vapores que navegaram pelo Rio São Francisco, né? Teve uns que navegou pela região da Amazônia, né? E os famosos também que tem a história dos Estados Unidos, né? Que vocês sabem aí, do Mississippi, né? Que foi um grande rio que navegou muitos navios a vapores. Que o navio a vapor, ele é chamado pelos barranqueiros, tanto da Bahia, da região que o Rio São Francisco é navegável, de Pirapora. Que ele foi navegável de Pirapora a Juazeiro da Bahia, apesar de, na época, Juazeiro ter uma queda d'água ali em Sobradinho, que não existia ainda a barragem. Então, ali tinha uma subida bastante elevada, quase uma cachoeira, que muitas vezes dependia de usar um cabo, que eles chamam de tifó, né? Tifó, um puxador de aço, que vai puxando o vapor até subir aquela água pesada, né? Tinha um vapor que subia essas águas lá com facilidade, né? Eu fiquei assim sabendo que foi o Barão, né? O vapor por nome Barão e um vapor chamado Fernando da Cunha que conseguia subir essas águas, que era um vapor mais pequeno. Então nós vamos contar a história a partir do período, né? Então, o vapor é considerado é porque ele foi criado com uma roda de lado, dos dois lados, ou atrás, né? Movido a vapor de água, né? Então, coloca uma caldeira, faz uma caldeira, tipo o mesmo sistema das locomotivas de antigamente, chamada Maria Fumaça, né? Então colocava lenha e a lenha dava pressão na água e a água dava pressão no, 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 nos motores que movimentava, né? Então fazia com que a locomotiva anda e mesma coisa fazia com que a roda do vapor rodasse. Quanto mais pressão, mais velocidade, né? Quanto mais lenha, né, na fogueira, lenha na fogueira, aí mais pressão. Então quando chegava nas correntezas, o vapor colocava mais lenha, mais pressão, aí a roda rodava mais rápido para subir as correntezas, né? Então, o vapor, ele foi criado aqui na nossa região aqui, mais ou menos no período das ferrovias também, né? Porque as ferrovias também, elas contribuíram também, na época, para o desenvolvimento do Brasil. Então, os vapores foi um do principal, né? Agora, o primeiro vapor chamava Saldanha Marinho, né? As rodas dele é de lado. Hoje ele se encontra aposentado há mais de meio século, eu acredito, há mais de meio século, há uns 70 anos, aposentado na Praça de Juazeiro da Bahia, lá na minha terra, e eu tive dentro dele, né? Tomei uma cervejinha lá dentro dele, lá, né? Na beira do cais. Isso foi em 1988. Estive lá em Juazeiro e tomei uma cervejinha lá dentro do vapor. Legal, né? Prestei atenção bastante, que eu não conhecia o vapor. E hoje eu estou contando a história para vocês aqui sobre o vapor. Esse vapor tem uma polêmica danada, o primeiro vapor de São Francisco, porque uma história conta que esse vapor veio do Mississippi, né? Desmontado e foi montado aqui, né? Outros falam que esse vapor
foi construído especificamente, né, para esse chamado Saldanha Marinho, que falam que foi governador de Minas Gerais e governador da província de São Paulo, né? Então, nós vamos entrar aqui no assunto aqui, falando então, né? O vapor, na verdade, ele apareceu no Rio São Francisco. Uns falam no Baixo São Francisco, né? Eu concordo, assim, mas o Baixo São Francisco, ele é meio assim estranho da gente acreditar que o vapor foi o Baixo São Francisco. Porque o Baixo São Francisco tinha outros navios que vinham do mar que conseguiam entrar no Baixo São Francisco. Você entendeu? Então, por isso que eu não concordo muito com o Baixo São Francisco. Porque o Baixo São Francisco não é igual hoje, que o Baixo São Francisco é raso, né? O rio assoreou. Naquele tempo era fundo, a foz do Rio São Francisco era fundo, tinha um farol lá na frente, hoje o farol já está tudo no meio do mar. Então a diferença é grande. Então eu não acredito muito que o Saldanha Marinho tenha estado, né? Mas vamos usar o verbo estado, né? Como os ingleses usam muito, né? Eu tenho estado, né? Assim, né? Então o inglês usa muito o verbo estado, né? Então eu não acredito que tenha estado no Baixo São Francisco. E eu acredito mais que o Saldanha Marinho tenha sido programado e feito, né, aqui na região das Minas Gerais. E eu vou chegar na história, né? Então, o primeiro vapor, aqui a gente está falando entre os anos de 1900, e foi o primeiro vapor. E eles, foi o auge deles, foi de 1900 a 1950, o auge. Chegou a ter na faixa de mais de 40 navios a vapor. Isso foi uma febre para o desenvolvimento de Juazeiro a Pirapora, as beiradas do São Francisco, porque os currais já estavam diminuindo, né? O processo dos currais, então as pessoas, os currais foram acabando, né? Porque as pessoas. Foi perdendo aquela força de exportação de produto as condições da época, que não tinha os barcos especial para tirar os gados daqui da região do São Francisco. Então, tinha que levar esse gado para outros cantos através de comitiva e através de navios. Navio era pequeno, não cabia. Então, os fazendeiros se tornou inviável aqui. Porque outras fazendas mais próximas do mar, né, e a Argentina também produzia gado também, outros na região do Rio da Prata, também paraguaio. Então o gado foi caindo de preço e aí foi inviável. Você pode olhar que Januária se encontra aquele monte de casarão antigo, abandonado, aqui na beirada do São Francisco, todinho se encontra nas margens do São Francisco, casarões antigos, de fazendas bonitas que tiveram na época, né, de 1600, 1660. A 1800 e pouco, né? Então, aí veio essa febre mas mesmo assim, ainda tinha muitos fazendeiros, bastante fazendeiros. 1900 a 1950, a quantidade de vapor era bastante, porque a quantidade de gente, de movimento, né, de carga e passageiro, né? Nesse período era intenso. A cidade também teve um crescimento, porque os correios também foi feito através do vapor. Levar as cartas do pessoal, trazer encomenda, trazer tudo, né? Então foi um meio de transporte principal, porque não tinha estrada. A estrada era o Rio São Francisco mesmo, né? Então, nós vamos entrando aí, que ó, as atividades dos navios a vapores, no trecho entre Juazeiro da Bahia e Pirapora, Minas Gerais, se via, foram constantes a presença desses vapores levando passageiros e correspondência e cargas e diversos de tudo, né? Não foi só os navios a vapores. Depois veio a chamada lanchas também. A lancha que tinha uma capota em cima e tinha outra capota em cima, que na parte de baixo colocava mercadoria e as pessoas moravam em cima, sabe? E na parte de baixo ficava o lugar dos marinheiros. E a parte de cima ficava o dono da lancha, a parte de cima. Então tinha dois andares as lanchas, tipo vapor. O vapor tinha três, né? Tinha o primeiro da caldeira, mais os passageiros de segunda classe, tinha o de primeira classe, e ainda tinha mais uma classe em cima, onde ficava o mestre lá com o volante e uma área de lazer dos vapores, né?
Sim, eu quero deixar claro para vocês que existia essa área de lazer. E existia também um barco de lado que eles atravessavam carregando a mercadoria. O vapor carregava um barco de lado. De vez em quando levava dois barcos. Sem capota, né? Só reto. Então, as viagens da inauguração, voltando ao Saldanha Marinho, né, que foi o primeiro vapor, aqui conta assim, né, do Baixo São Francisco. Nós vamos falar do Baixo São Francisco para vocês entenderem, né? Então, o Baixo São Francisco, o que ocorreu foi o seguinte. Eu vou falar do Baixo São Francisco, depois do outro vídeo eu falo do Alto São Francisco. Ó, as viagens, o primeiro que fala que o Saldanha Marinho veio para o Baixo São Francisco em 1871. O comandante era Francisco Manuel Álvares, né, da família de Cabral, né, Álvares, de Araújo. O referido em território de viagens. De Rio de Janeiro, veio pelo Rio de Janeiro, desmontado e foi montado no Rio de Janeiro e levado para lá, né, que consta. Em 1876, portanto, o termo era chamado pelos o pessoal do Brasil inteiro, dos rios do Brasil, da Amazônia, que já tinha passado outros vapores, né, outros navios de outros países, né, que não só do Brasil, que apareceu por aqui, né, que navegou e foi embora, né. Eu falando do Brasil, Saldanha Marinho foi o primeiro vapor do Brasil aqui no Rio São Francisco. Não estou falando da Amazônia, foi do Rio São Francisco. Então, nesse período, as pessoas colocaram o nome, navio a vapor, colocaram o nome só de vapor, vapor. Então, aí o termo vapor foi usado até pelos comandantes, quando faziam um relatório, falavam vapor tal, assim, não falavam navio a vapor, não. Eles levaram isso em consideração pela a população, né? Então, aqui consta que em 1876, o Saldanha Marinho foi para o Baixo São Francisco, que é da Foz do São Francisco até perto de Paulo Afonso, no Baixo São Francisco. É Alagoas, aquela região ali, né? Então, eu quero deixar claro aí que essa parte eu não acredito bastante, né, do Saldanha Marinho lá, né? Os vapores, juntamente com as linhas ferroviárias, juntamente com as linhas ferroviárias para dar força, né? As linhas passavam por São Paulo e daqui levava da Bahia para Pirapora, e Pirapora tinha linha férrea também, né? Investimento do governo federal, isso aí foi investimento de todos os governos, principalmente do governo federal e os governos estaduais, de Minas, Bahia e Pernambuco, né? Os principais. Eu não vou falar de Alagoas, do Baixo, porque eu não tenho certeza se esse vapor navegou por lá, né? Então, eu quero deixar claro aí que nós estamos falando do Saldanha Marinho, mas tem outros, tinha mais, vieram mais uns, mais de 40 vapor para cá, né? Outros naufragaram na primeira, na segunda viagem. Então, nós estamos aqui, Saldanha Marinho, o primeiro que consta que ele esteve no Baixo São Francisco. Entendeu? Na região de Alagoas, na foz do rio, navegando por lá. Em 1800, em 1876. Agora, no próximo vídeo, eu vou falar para vocês do Saldanha Marinho, que consta na história que foi construído em Minas Gerais pelo pai de Santos Dumont, o pai da aviação. Ok aí? Valeu, segue meu canal aí, quem gostar, que eu vou contar sobre o Saldanha Marinho no Rio das Velhas. Entendeu? Do Rio das Velhas até Pirapora, depois saiu do Rio das Velhas e passou de Pirapora a Juazeiro da Bahia. Depois vieram os outros vapores. Ok? Segue o nosso canal aí. É nóis. Se inscreve aí. Vamos contar a história de vapor. Valeu.